A imprensa esportiva que faltava na sua região chegou para trazer a notícia na telinha do seu celular, tablet e TV. Estamos em todas as mídias sociais disponíveis, menos no Tinder, tá? Uma grade de programas muito bacana, com podcasts, entrevistas, mesa redonda, drop sports, inclusive os desafios de travessão, pênaltis e faltas. Tudo que a nossa equipe nunca aprende, mas a risada é garantida. Venha conferir, deixe seu like nesse vídeo, comente e compartilhe. Bora lá, bora lá, bora lá. Que vai chover, hein? Hoje vai chover, hoje o tempo tá bom pra chuva. E o Olga Real tá aqui de novo. E a gente perdeu o primeiro, ele era contra o Império, né? E hoje é valendo uma. E a primeira a gente sempre fala assim, vamos deixar os caras ganhar pra levar o troféu. Só que a segunda pode falar a marca. Hoje é valendo um refrigerante. É, falando refrigerante da marca falando esporte. Eu vou tomar um gole desse refrigerante pra ver se eu esqueço os problemas. Quais os desafios, Dudu? Ah, os de sempre. Começar com aquele desafio malévola do travessão, certo, né? No final, quem sabe, a gente faz desafio travessão do outro lado da quadra, que agora virou também um desafio, né? Top, né? Top. Pra gente fazer. Pênalti não vai ter, porque não temos goleiro. Né? É ficar ruim esse pênalti. Churrasco também, sem goleiro é. A gente faz surpresa, a gente faz uns desafios legais aí. E quem sabe hoje a gente faz um desafio de três dedos, gol ali. Rapaz, pensou? Sim. Top, quadra pequena. Vamos ver. Bora, apresentação dos caras? Chega aí, Andrei. Boa tarde, galera. Sou Andrei Gomes. Hoje eu sou responsável pelo marketing e marcação de jogos do Olga Real. Valeu. E aí, galera. Meu nome é Alessandro. Eu tá sou ponta direita do Olga Real, atacante. Quase gol. É isso aí. Boa tarde, galera. Meu nome é Danilo. Eu sou o goleiro do time e também o lateral esquerdo. Posso falar? Não, não. Não, não. Deixa quieto. É isso aí mesmo, galera. Sorri lá. Se ouviu. Valeu. Três chances de cada. É. Começa aí, mundo afasta. Você falou que não tem força no pé. Eita, melhor mão da parte dele. Vou aproveitar disso. Qual, tem que ser do meio ou qualquer uma das duas? Você pode ser.
Sabe, tá? Você também me lembrou ali que não tem mais aprenda falando de esporte. É, não tem mais aprenda. Que droga, hein? Quem sabe até o final do desafio? Será? Será, meu? Será? Não. Será? Faz o off aí. Hoje eu não vou tomar nenhum gol, hein? É assim mesmo? Certeza? Repete isso, por favor. Acertou uma e nós acertou uma sem vergonha. Agora o próximo é aquele que tocou, passou pro lado e chutou, né, Dado? É isso mesmo. Bora lá. É cinco desafios? O gerante vou beber hoje porque o Andrei vai pagar, vai ser mais gostoso. Tá bom, virou o pé. Quase torceu, mas tá bom.
Engraçado. Tá
A maré virou, rapaziada. A maré virou. Aí, o mão de alface salvou o time. É, acontece, caralho, né? A gente caiu ali na... Dizem que o goleiro tem que ter sorte, né? É. Isso aí tem mais sorte. Não tive sorte. Bom... O meu tá cansado. Próximo, Dazio. Vou fazer uma surpresa, você tem pede, não faz. Faz sempre, senão é passado. Nem perdeu. Bora, surpresa. Essa aqui é teste, hein, ó. Só pra mostrar. Mulherão. Ó, você tá gravando esses testes aí? Você tá fazendo aquele esqueminha que eu falei. Ó, demonstrativo. Deixa eu ver. Jogou, pá. Fechou? Fica primeiro. Calma, calma, calma. Aí fudeu, né, time? Aí.
Ó, ficou aí pra ser câmera lenta, hein? Alessandro! Bom, os caras tá comemorando já. E, ó, se o dado não fizer, você corta, Edilson. Se o dado não fizer, você coloca aí, cara. Não! Agora? Vamos tentar, vai. Cara, tem jeito lá, aqui, ó. Diagonal, baixa aí. Vai. Os caras tem até um cabo. Tamo indo buscar, falta um. Caralho. Pai tá online, hein? Esquece. Quem vai a última aí?